Olá, estamos em Três Pontas, na Fazenda Caxambu, da Ucha. E hoje, em companhia do engenheiro Gui Carvalho, vamos falar sobre tecnologia de novos plantios. Engenheiro Gui, poderia contar para a gente a tendência e como está sendo feito esses novos plantios? Silvio, a nossa grande preocupação aqui na fazenda foi aumentar a mecanização. Essa área que nós estamos aqui, por exemplo, nós não mecanizávamos nem 30%, né, Ucha? É, exatamente, era terrível. Era ruim, não conseguíamos fazer aplicação de produtos, nada, e muito menos colher. Quando nós erradicamos a lavoura, nós viemos com esse novo sistema de plantio, que é um plantio que foi pensado para a mecanização. Ele foi todo estudado para favorecer a máquina a andar por esse terreno, que dá para você ver que não é um terreno tão plano. Então foi exatamente a nossa preocupação em custo e mudar o sistema para realmente ter um impacto em relação a custo, a resultado e o impacto de eficiência das operações. É, o interessante é que torna uma lavoura totalmente sustentável, né, Gui? Coisa que a gente não enxergava tanto futuro assim nela, né? Isso aí foi muito bacana, senhor. Você podia explicar um pouquinho mais do passo a passo, o que você utilizou para alterar esse cenário aqui? Primeiramente, Silvio, nós trouxemos aqui um profissional habilitado e fizemos todo um estudo de como seria o desenho desse plantio. Nós utilizamos retas. Isso favorece, evita manobra e favorece tanto para o trator quanto para a colhedeira. Fizemos essas retas no sentido contrário ao nível, mas não com curvas de nível, evitando exatamente que essas curvas prejudicassem o andamento. Portanto, não é nível mais? Não, não é em nível, mas são retas em sentido do nível, porém não em nível. Então sobe um pouquinho e desce um pouquinho. Muito bom. Você podia explicar também, Gui, um pouquinho? Eu estou vendo também essa cobertura, essa braquiária, como é que funciona esse trabalho e essa cobertura, como que é feito? Exatamente, isso? Silvio. Quando nós fomos para isso, quando nós fomos para esse sistema, nós começamos a nos preocupar principalmente com a erosão, já que esse terreno ia ter alguns momentos de queda. E aí nós fomos atrás da braquiária como cultura de cobertura. E é essa planta incrível que nos ajuda a formar em locais com relevos mais difíceis como esse, sem problema de erosão. A variedade dessa braquiária é qualquer uma, é a decumbens, qual é a variedade recomendada? Normalmente a gente prefere a rosiziensis, que é uma braquiária que perfilha muito bem, fecha muito rápido e ela não dá toceira, sabe? E ela também é muito fácil de ser controlada no momento que você achar necessário. Interessante. E uma pergunta ainda, também nesse sentido, e ela não compete com o café em nenhum momento? Como é que você recomenda, se tem um certo controle para não competir com o café? Bom, agora você realmente entrou num ponto importante. A braquiária, ela traz diversos benefícios para a cultura do café. Depois, nós vamos mostrar passo a passo quais são esses benefícios. Só que ela também está no mesmo ambiente. Quer dizer, ela também vai concorrer. Concorre quando? Quando falta água. No momento que nós tivermos aí um veranico prolongado ou uma seca prolongada, aí nós temos que dar uma acalmada nela para que ela não torne concorrente do café. Muito bem. É bem conduzida, né? Ao contrário, até é sensacional, porque, claro, tem que saber conduzir bem isso, Silvio. Você tocou num ponto importantíssimo. Agora, um outro fator fundamental, né, Gui? O quanto ela revitaliza esse solo e o quanto isso é interessante para a gente preparar esse berço para essa nova cultura que está chegando. É incrível. Essa vida do solo, né? Porque ela vai possibilitar, além de armazenar mais água no solo, ela vai ajudar toda uma biota que existe ali na primeira camada. Então são as micorrizas, ela vai favorecer todo esse ambiente. Ucha, e durante a colheita, na hora que chega o momento da colheita, como é que você faz o controle aí para preparar tudo para a colheita tendo a braquiária?
Não, é, porque quando chega a colheita, você já fez os procedimentos anteriores, né? Você já fez as roçadas, enfim, você já fez tudo que precisava antes para preparar esse terreno para você vir com a colheita. Não tem problema nenhum, nenhum. Perfeito. É muito tranquilo e adoramos esse sistema com braquiária, tá? Perfeito. Muito bem. Engenheiro Gui, tenho mais uma dúvida. Você podia falar um pouquinho do momento de plantar essa braquiária? Qual é o momento correto? E se pudesse fazer um resumo da utilização da braquiária? Com certeza, Silvio. O momento certo do ano é início do período chuvoso. E o momento certo da lavoura é exatamente quando você vai plantar ou quando você termina de fazer uma poda, quando tem mais luz naquela área, porque aí ela vai desenvolver muito bem e vai conseguir fazer todo o seu papel. Em resumo sobre a braquiária, os benefícios que nós trouxemos ela para o nosso sistema de produção, primeiro foi econômico, que a gente passou o quê? Gastar menos com roçada, gastar menos com herbicida, porque ela domina todo aquele ambiente, você cuida só dela. Segundo, nós tivemos um grande ganho na melhoria daquele solo, com aumento de matéria orgânica e o aumento dessa vida no solo. Então, toda essa questão biológica que traz com ela, além de aumentar em 20% a retenção de água no solo. Ótimos benefícios. Com certeza, ela encaixou muito bem no nosso sistema de produção e a gente pretende continuar com ela do nosso lado. Então, Ucha, você está satisfeita com esse novo modelo de implantação? Sem dúvida, Silvio. Eu penso o seguinte, eu que estou no processo de gestão da nossa fazenda, é fundamental para nós isso que está acontecendo aqui. Porque nós precisamos a todo momento estar nos reinventando, né? Revendo os nossos sistemas de produção conceitos. A todo momento os conceitos. Isso é fundamental. E isso aqui foi literalmente uma revisão de conceito, um repensar em como fazer e dar sustentabilidade ao nosso negócio. Isso aqui também foi muito importante pelo seguinte, nós estamos sempre trazendo novos materiais, novos cultivares, que as pesquisas hoje aí comprovam que vem muito bem em todos os aspectos. Então nós podemos trazer para cá esse talhão especificamente, nós trouxemos o Arara, né, que é um material incrível aí que está dando bons resultados para a gente. E ainda gostaria de ressaltar também, Gui, uma coisa muito bacana que a gente tem conversado muito aqui na fazenda, Silvio, que a braquiária, a gente aqui é muito focado em que a terra seja muito viva, porque a gente quer qualidade, né? Então essa terra viva, a braquiária dá essa sensação. Há momentos que eu chego na lavoura, eu quero comer isso que está aqui. Então é uma delícia, entendeu? Eu estou super feliz, super satisfeita, temos partido para isso e esse novo sistema nos dá um processo logístico muito interessante, que tem nos dado muita tranquilidade na colheita, que está fazendo com que a gente cada vez mais possa dar ênfase no momento ótimo de colheita e dar incremento na nossa qualidade. Engenheiro Gui, para áreas mais montanhosas do que essas ainda, tem novidades sobre implantações de lavoura? Silvio, tem sim. Até 30% de declividade nós podemos trabalhar esse modelo de retas, tá certo? A partir daí, as banquetas ou terraço pode ser uma boa sugestão para os produtores, porque possibilita a mecanização na entrelinhas. A partir daí, ele pode pulverizar, fazer aplicação de produtos nessas banquetas. E hoje já tem notícias de colheita nessas banquetas. Já tem algumas máquinas que estão adaptadas, são máquinas próprias, que conseguem ter uma boa eficiência com o uso desses terraços. Engenheiro Gui, nesse cenário, já existindo uma lavoura, é melhor você erradicar isso, começar a vida nova ou fazer? Como é a sua ideia, a sua recomendação sobre esse sistema? A sua pergunta foi perfeita. Lavouras mais velhas, para fazer uma adequação, você realmente tem que ter um bom histórico de produtividade. Se essa lavoura não era muito produtiva, se tinha uma produtividade, ela estava limitada por uma produtividade menor, o produtor, a produtora deve se preocupar, muitas vezes compensa erradicar e plantar outra. Aí sim, já planta dentro de um novo modelo, de um novo sistema de produção, de forma que ela possa mecanizar o máximo possível. Quer dizer, fazer adaptação em lavoura antiga só se for muito boa. Muito obrigado.